as sodas. Defenda-as até o fim. Amigos, capturando a zona C! Estamos tomando a zona B! A zona de captura é nossa agora! Fica aqui, fica aqui, fica comigo. O problema é que o nosso time pra segurar um ponto é um sacrifício, velho. Nossa, aqui. Meu Deus, o cara se matou, velho. Ele tá com a granada, se jogou. Mais um, tem mais um, tem mais um, tem mais um. Quer te matar na pistolinha, tá vendo? A desumildade. Nossa, pulou, pulou. Ah, tem mais um. Essa posição aqui não é legal, velho. Mano, a gente cortou aqui, velho. Nossa, onde vida ele ficou, velho. Todo de 1-7-1. Desceu, mano. Tô com a mina aqui, velho. Tá rushando nossa base, Deus. Aliados na B, a zona é nossa agora. Deixaram não. Inimigos na zona C. Embaixo. Reivindicando A. Tá com fogo no código hoje, né? Mas é isso, acho. Estamos tomando
muita morte pra um só. Deixa eu ver. Segurando aqui, Zeus. Eu tô tentando segurar pra ele não rushar. A zona de captura é nossa agora. Abre uma lata de conta. Tô a caminho da B. Mais assistência, né? Meu cadê, mano? Olha meu cadê. Olha o placar lá, esquerda. Caraca, mano. Essa aqui dá, essa daqui chega muito, fi.